gente, acho que a gente não achou essa cachoeira. E eu já machuquei meu dedo. Foi na hora que eu peguei o ninho. Então agora vamos continuar, que aqui tá vazio. Não dá pra saber onde eu tô. Estou perdida. Olha o tanto de árvore. Vamos correr. Que aventura na selva, né? Gente, só mato. E aqui tá ardendo. Eu também não sei onde a gente tá. Se não descer por ali, vai ter que voltar dando a volta. Eu me perdo no meio de uma mata. Gente, não liga, tô conversando com meu irmão tá aqui na frente. Olha, gente, até que é bonitinho, mas aqui é perigoso se perder. Olha. Vamos continuar, gente. Eu vou pausar aqui e vou continuar o caminho. E já já eu volto, tá, gente? Tá? Acho que a gente tá chegando. Gente, agora para de correr. Agora a gente tá chegando e a gente vai correr. E vocês vão ver. Ai, que argila, gente. Essa água tá mais quentinha, gelada. Não tanto, né? Mas... novamente esse pau aqui pra gente passar. Significa que já tá voltando, que é o lugar certo. Não é a que dorme. Ah, não. Ah, tá. É a dorme. A planta que dorme, gente. Ó. Cadê um? Ó, ela dorme, entendeu, gente? Vamos voltar. Ó. Preciso de água urgentemente. Aquela goiaba me sustentou. Minha sede, né? Aquela hora. Corri. Agora tô cansada.